meus amigos. Eu sou o Bruno Alencar e hoje a gente vai fazer um programa um pouco diferente. A gente tá na casa da minha amiga Joelma e do meu amigo Silvano aqui. E hoje, em parceria com o canal do Chico Abelha, devido a um vídeo que eu fiz com ele de içá, e muitas pessoas pediram a receita da conserva. E hoje a gente tá aqui para começar essa receita da conserva na casa desses meus amigos aqui. E a gente vai estar colhendo as pimentas que eles plantam. Vocês podem dar uma olhada na horta deles aí, ó, que coisa mais linda. É uma roça na cidade, praticamente no centro de Pindamonhangaba, isso aqui. E é uma coisa rara de a gente se encontrar hoje em dia, né? Tem E a Joelma, que ela tem um carinho, um apelido muito especial pro Chico Abelha. E qual que é esse apelido, Joelma? Chico. Chico Abelha é uma pessoa muito especial, né? A Joelma é fã dele, ela e o Silvano sempre assistem vídeo deles. E quando a gente fez o vídeo com o Chico Abelha, eles viram a gente através do canal lá, e a gente nem tinha comentado com eles que a gente ia gravar, e eles assistiram no YouTube. É uma coisa muito legal, né, de estar comentando aí. E ela, como fã do Chico, ela tá muito feliz também de a gente estar podendo mostrar um pouco da horta dela e do Silvano aqui. E agora a gente vai colher um pouco de pimenta aqui pra gente estar dando início a essa receita da conserva. A Jo é uma amiga de longa data, né, Jo? Então a gente tem um carinho muito especial por ela, e ela é freguesa fiel nossa na conserva. Todo mês ela encomenda a conserva e come de verdade, Jô. Todo mês é toda semana, né? E ela já deixa todo reservadinho, né, Jô? Pra todo mês comprar a conserva. E o privilégio hoje da gente estar aqui na horta dela colhendo as pimentas para a conserva que o Bruno vai estar fazendo passo a passo para os seguidores do canal do Chico Abelha, né? E pro canal do Bruno, mestre da culinária caipira. Pode ficar à vontade. Você empresta cestinho para mim? Ó, pimenta malagueta, pimenta dedo de moça. Eu costumo mais fazer conserva com pimenta dedo de moça, que é uma pimenta mais suave, né? Ela não é tão forte igual a malagueta. A gente costuma fazer mais mesmo com a dedo de moça. E olha que pimenta linda, ó. Cada pimentona, essa aqui tá... deixar ela para virar semente. Aqui, ó, eu já colhi as pimentas que eu vou estar fazendo a conserva, ó. E eu gosto muito de pimenta verde. Eu vou mesclar junto com os legumes, né? A conserva com pimenta vermelha e a pimenta dedo de moça verde, que também é muito saborosa para colocar junto com os legumes. E também eu vou colher um pouquinho de malagueta para mim fazer um vidrinho só de malagueta. O Silvano aí, o dia que ele estiver meio nervoso, ele cuspir fogo um pouco. Essa aqui, você colher depois, pôr o dedo nos olhos, tá perdido. E aquela bolinha ali, que pimenta? Deixa eu ver. Essa é a biquinha. Ah, ela não é tão ardita, né? Não é tanto igual a outra. Agora eu terminei a minha colheita de pimenta, ó. Olha, sem agrotóxico, uma pimenta linda, ó. Igual já mostrei, essa aqui é... Ele falou que é pimenta biquinho, mas eu tô desconfiado que ela tem outro nome, essa aqui. Essa aqui eu acredito que deve ser a pimenta bode que eles falam, ela é mais redonda. A biquinha ela forma meio que um sininho assim, sabe? Essa aqui ela é ardida, eu vou fazer a conserva dela aqui e vou trazer pra você ver. Ah, E eu queria agradecer a Joelma e ao Silvano aí pela oportunidade de conhecer a horta deles. Eles deram a pimenta pra gente e aí em recompensa a gente vai trazer um vidrão de conserva pra eles também. Pela caridade que ele fez com nós aí. É uma pessoa maravilhosa que eu só tenho a agradecer de conhecer. Ô, Jô, fala uma mensagem aí pro Chico. Ah, não sei. Eu gosto muito. Adoro, Chico. Adoro, tio Chico. Tenho certeza que ele... Pedacinho de um vídeo a gente assiste. Ah, eu tenho certeza que ele vai retribuir esse carinho de vocês. Que bom. Será um prazer vir na minha casa. Ah, com certeza. E eu queria estar agradecendo ao Chico também por esse espaço que ele está dando pra gente aí, de divulgar o nosso trabalho também. E quem puder se inscrever no canal aí, eu ficarei muito grato.
E muito obrigado, Chico, pela oportunidade. E como que é o seu nome do seu canal? O nome do meu canal é Mestre da Culinária Caipira. Ah. É, tem vários vídeos sobre fogão a lenha, tem frango caipira, tem vários vídeos desses muito legais que vocês todos vão gostar. Olá, meus amigos, estamos aqui de novo agora para dar continuidade à nossa receita, que vai ser a conserva. Ontem a gente foi lá na Joelma, lá na nossa grande amiga, colher as pimentinhas e de brinde acabamos ganhando algumas verduras que ela planta lá na horta dela. Uma coisa de qualidade, sem agrotóxico. Pode ver, olha que beleza, pimentinha, ó. Essa pimenta é de lá, a berinjela, os alface, a couve, a cebolinha, olha o tamanho da cebolinha, que espetáculo. Muito bonita a horta dela, a gente ficou muito feliz de ter ganhado esses legumes, a pimenta principalmente aí, ó. E hoje eu vou estar mostrando para vocês a continuidade dessa receita, que vai ser a conserva. A Carol, ela preparou um vidro aqui, ó. Esse vidro é reaproveitável. Eu lavo bem, coloco um pouco de cloro, deixo de molho ele. A Carol enfeita as tampinhas, ó. E agora nessa época de pandemia, olha que coisa linda, ó. Nessa época de pandemia, muita gente desempregada, é uma ótima oportunidade de você ganhar uma renda extra. E agora eu vou estar mostrando para vocês como que eu faço essa conserva, né? O vidro já tudo limpinho, os legumes aqui, ó, pepino, eu corto ele assim, eu não cozinho ele, os pimentões também eu não cozinho, mas agora a batata, chuchu, a cebola, a abobrinha e a cenoura, que eu vou estar mostrando para vocês como que eu corto aqui, elas eu dou uma pré-ferventada nelas, não pode deixar elas muito mole, porque senão quando tempo ela fica na conserva, tem conserva aí que dura mais de anos, né? Então ela, se ela ficar muito mole, ela acaba desmanchando, então você tem que deixar ela meio al dente, você tem que tomar cuidado na hora de estar ferventando ela. E agora aqui, ó, eu já vou colocar a água que ela tá fervendo, e eu já coloquei sal nela, porque é bom você cozinhar os legumes com sal para já pegar um pouco de sabor. E agora eu vou estar mostrando para vocês aqui como que eu corto a cenoura. Sempre mais ou menos aqui, ó. Eu corto no olho mesmo. Ela mais ou menos no mesmo tamanho, ó. Olha para vocês verem. Isso aqui, eu coloco ela para ferventar. Naquela água fervendo ali, ó. Às vezes eu até aproveito a água, porque igual aquela água que ela tá ali fervendo, eu já cozinhei o chuchu nela e agora eu vou cozinhar a cenoura. Né? Vocês aproveitam a água, ganha tempo, né? Porque às vezes você colocar a água de novo, esquentar de novo, então aí você já ganha um pouco de tempo. E agora toda a cenoura cortadinha, eu corto ela em rodelinha. Tem gente que, se quiser fazer ela tudo em palitinho também, pode. Isso aí vai da opção da pessoa. E agora a água, ó, do jeito que tá, fogãozão a lenha borbulhando. Muito cuidado nessa hora aqui. Panelinha de ferro. Isso aí vocês podem ter certeza que muda completamente o sabor da comida, uma panela de ferro e um fogão a lenha. E essa conserva aqui, ela fica com um sabor muito especial. Mas você também pode estar fazendo no seu fogão normal. Não precisa ser panela de ferro, fogão a lenha. Como aqui é o canal Mestre da Culinária Caipira, a gente gosta de fazer uma culinária meio rústica, né? Da moda antiga, fogão a lenha, panela de ferro. E para vocês que não conhecem o meu canal, dá uma olhadinha lá. Tem vários vídeos lá muito legais. E se vocês gostarem, se inscrevam no canal. Sempre que puder, eu vou estar fazendo um vídeo novo. Um vídeo sempre de roça, fogão a lenha, natureza. É uma coisa muito legal. E agora eu vou estar mostrando para vocês aqui o pimentão. Eu não fervento ele enquanto a cenoura tá cozinhando. Eu corto eles, ó. Mais ou menos
no olho mesmo. Isso aqui dá... Ele muda completamente. Você vai ver depois de tudo dentro do vidro, como que fica bonito. Vai ficar linda essa conserva. E essa conserva aqui eu vou estar presenteando. Eu vou fazer duas conservas. Uma eu vou presentear a Joelma, que me deu as pimentas e os legumes. E uma vai ser pro Chico Abelha. Vou ter o prazer de dar uma conserva para ele. E ela vai ficar guardada aqui. Isso vai ser um convite pro Chico Abelha estar voltando aqui em casa. Uma pessoa que... não tem como falar dessa pessoa, que ela é uma pessoa muito especial. Era a surpresa que eles me fizeram, a Carol com ele. Nossa, eu quase caí de costas quando eu vi. E hoje eu tô fazendo um vídeo para estar mostrando meu trabalho no canal dele. Olha para vocês ver como que fica bem colorido. Tudo aí, ó. Que beleza. E aqui sobre o líquido que eu coloco, você pode ser qualquer óleo. Se a pessoa quiser fazer para ela própria, não for para vender, ou quiser fazer uma coisa mais chique, pode estar colocando azeite também. O vinagre pode ser qualquer um, mas eu prefiro o álcool de um tinto, né? Pra ele não deixa a conserva escura, né? Se for aquele álcool mais escuro lá, a conserva não fica tão bonita, na minha opinião, quanto esse vinagre. E depois de mais ou menos uns 7 minutos, a cenoura cozinhando aqui, ó. Coloquei bastante lenha aqui, ó. Ela tá al dente já, eu acabei de experimentar uma aqui. Bater bem ela aqui, ó. Olha que bonito que fica. A cenoura, na minha opinião, é o legume que dá mais cor. E agora com nossos legumes tudo pronto já, agora a gente vai começar a montagem da conserva. Aqui você pode fazer de maneira aleatória. Olha lá, um pouquinho de pepino, aí você põe um pouquinho de batata, um pouquinho de cebola, um pouquinho de abobrinha, a cenoura, olha como ela dá vida à conserva, ó. Um pouquinho, aí coloca um pimentãozinho. A cenoura ela tá quente, ó. Pimentãozinho amarelo, um vermelho, um pouco, né? E em relação ao que você colocar na conserva, igual eu coloquei esses ingredientes aqui, mas você pode colocar o ingrediente do seu gosto. É brócolis, couve-flor, nabo, rabanete. Eu não coloquei essas coisas porque quando eu fui comprar eu não achei. Mas eu costumo colocar essas coisas aí também. Daí fica a critério, a gosto, né? Tem vezes que eu faço conserva só de batata, só de cebola, uma pimentinha. Olha que beleza. Pimentinha verde. Pra mim é muito saborosa. Olha que beleza. Agora você volta com os ingredientes de novo, ó. Pimenta também é muito a gosto. Tem gente que gosta de pimenta forte. Tem uns que gostam de pimenta mais fraca, não gostam de muito forte. E eu costumo colocar, na realidade, umas 3, 4 pimenta. Porque a maioria das pessoas que eu vendo, elas não gostam muito de pimenta forte. Gostam mais de saborosa. Então eu não coloco muito. Mas olha para vocês ver que lindo que vai ficando o vidro, ó. Tem fregueses que não gostam de conserva com pimenta. Você pode estar fazendo essa conserva sem pimenta, né? A Carol mesmo, ela não é muito chegada na pimenta. Ela gosta da conserva sem a pimenta. E aqui você vai apertando bem, para quanto mais caber, melhor, né? Colocar o restinho dos pimentão, ó.
E o Bruno faz a conserva artesanal, né? E do gosto do cliente. O legumes, o que o cliente pede, o Bruno faz. Vou ela colocar uma pimentinha verde aqui por cima. Essa conserva aqui, eu tô colocando bastante pimenta, que é da Joelma. Então ela gosta de pimenta. Então coloquei um pouco a mais do que eu costumo colocar nas minhas conservas que eu faço. E você aí que está desempregado, tiver a oportunidade de começar a fazer isso aqui para vender, é muito bom, o lucro é bom, é trabalhoso, cansativo de fazer. Você tem que ter um cuidado especial, né, que é uma coisa, alimento, que você vai estar vendendo para a pessoa. Então você tem que ter um cuidado muito especial em questão de higiene, limpeza, essas coisas assim. Mas é uma boa pedida, muitas pessoas gostam. Eu faço. O que você está colocando aí, amor? Eu faço e já vou falar, meu amor. Eu faço e sempre que eu faço, as conservas vai tudo embora. Eu vendo tudo. Agora eu tô colocando um temperinho aqui, ó. São temperos desidratados. Tem alho, cebola. Isso aí você compra em qualquer casa de tempero, ó. Espera mais um pouquinho. Isso. Tem orégano, tem tudo. Isso aqui dá um sabor especial. Mas se você não tiver isso aqui, você pode colocar só o sal com alho, sal puro. Isso aqui, como eu já coloquei, cozinhei os ingredientes com sal, então você tem que tomar cuidado na hora de colocar muito tempero aqui. Mas fica muito saboroso. Eu coloco um pouco de sal a mais, porque tem coisas igual o pepino, a pimenta, os pimentão, eu não cozinho, então não tem tempero nenhum. Eles vão absorver o tempero que a gente colocar aqui nesse líquido. Agora eu estou colocando limão pepper, também que você encontra em qualquer casa de tempero. E se você não tiver também, não precisa colocar. Agora eu vou colocar um pouco de sal com alho e cheiro verde. Ficou bem verdinho, ó. Esse sal com alho aqui, ele não é muito salgado. Então por isso que eu coloquei um tantinho bom aí. Mas pode confiar que o tempero vai ficar uma delícia. E sal sempre a gosto, né? Como eu digo. Agora você coloca o óleo. A quantidade de óleo, eu coloco mais ou menos 1/4 do vidro de óleo. Isso aí pode ser para qualquer tamanho de vidro. Você separa mais ou menos o vidro em 4, divide aí no olho mesmo e coloca o tanto de óleo que vai dar nesse 1/4 aí, ó. Porque tem gente que coloca só vinagre. E vinagre, a conserva fica muito ácida. Depois você vai comer, fica aquele, parece que você tá chupando limão. Agora vamos esperar dar uma caidinha mais ou menos aqui, ó. Aqui, ó, você divide o vidro em 4 mais ou menos, ó. Eu acredito que vai dar aqui, ó, de... Amor, não tá mostrando só aqui. Você divide o vidro em 4 mais ou menos aqui, ó. Né? E até um pouco menos, até. É isso mesmo, né, ó. Daí, quando você acostumar fazendo, tipo, fazer vidro de 500ml, você dividir lá, você já põe a sua medida mais ou menos. Eu acredito que aqui já deu, ó, que tá descendo o líquido ainda. Aqui já deve ter dado 1/4, ó. Não põe muito óleo também, senão fica aquela conserva muito oleosa. E se você colocar só vinagre, como muitas pessoas costumam colocar só vinagre, ela fica muito ácida. Agora eu entro com o vinagre, ó. Amor, quais são as combinações da conserva? A conserva, ela combina com vários pratos, né? Tem cliente nosso, né, que ela compra e tem gente que é vegetariano, igual um amigo meu esses dias comprou para dar de presente para a filha dele, meu amigo Jorge. Ele comprou e deu para uma pessoa vegetariana, que é a filha. E não precisa nem de mistura, então, né? Tem gente que come com arroz e feijão e esse é legume. Pessoas que trabalham, não tem tempo, às vezes, de estar preparando uma comida. É um alimento que já está pronto, né? Você não precisa estar fazendo salada, lavar alface. Combina com várias coisas. Ela mais apimentadinha, uma carninha de porco, um peixe. O vinagre acabou aqui, eu vou pegar mais lá. Daqui a pouco eu já mostro o resultado final dessa conserva aqui. Deixa eu arrumar aqui. Agora, depois de eu ter completado com o vinagre,
É, olha pra vocês verem como que fica lindo. Vai rodando ela, amor. Olha pra vocês verem, ó. Aí. E um segredo da conserva. É, quando você for comer ela, não é bom você ficar pegando com colher de alumínio, essas coisas assim, de inox, porque ela azeda a conserva. Sempre é bom você pegar em uma colher de plástico ou de madeira, porque daí não oxida a conserva e ela não azeda. E o importante também é você sempre deixar o líquido dela, o óleo com vinagre, acima dos legumes. Você não pode deixar o legume para fora, porque senão aquele lá vai juntar um bolor e azeda o vidro inteiro. Então você tem um cuidado, você não fica cheirando conserva. Não é muito bom ficar cheirando conserva. Agora, olha que espetáculo de conserva. Olha que coisa mais linda. Esse presente aqui vai ser para minha amiga Joelma. E eu vou estar fazendo uma pro Chico também, para estar presenteando ele. E amor, fala se precisa ficar na geladeira. As minhas conservas não põe em geladeira. Eu deixo elas tudo aqui em cima do meu fogão, ó. Você pode ver aqui que tem conserva só de pimenta. E pimenta com cebola aqui, ó. Tem uns alho também dentro, eu só deixo em cima. E se você quiser fazer uma conserva só de pimenta, né, eu coloco uma cebolinha para dar um sabor a mais, você faz mais ou menos o mesmo líquido ali. Divide em um quarto vidro, coloca óleo, o resto é completo com vinagre e o tempero a gosto, né? Sal, o que você tiver tempero, quiser colocar folha de louro, essas coisas dão um sabor a mais também. Eu não costumo colocar nas minhas, mas tem gente que coloca e também fica muito bom. E desse jeito que eu fiz aqui, eu tenho certeza para vocês que vocês vão gostar. E para vocês que querem ganhar uma renda extra, como eu já disse, é uma ótima pedida. Tem muita saída, o povo ama isso aqui. Igual eu falei, combina com várias coisas. Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E não perca a oportunidade de fazer essa receita. E para finalizar esse vídeo aqui, depois dessa receita maravilhosa, eu queria agradecer muito ao Chico Abelha. Uma pessoa espetacular, uma pessoa de uma aura muito boa. Uma pessoa de espiritualidade incrível. Que eu só tenho a agradecer e amei ter conhecido. E quero agradecer mais uma vez pela oportunidade, esse espaço que ele está dando de postar esse vídeo no canal dele. E o meu canal é Mestre da Culinária Caipira. Se inscreva lá, que eu tenho certeza que vocês vão amar a receita. E gostaria mais uma vez de estar mandando um abração para o Chico e para todos os espectadores deles aí. Um grande abraço e até mais. Chico, um abraço. Um beijo especial. E pra Adriana também, que logo quero conhecer, e dar um abraço nela. Aí, pessoalzinho de Pinda, meus amigos Bruno e Carol, do canal Mestre da Culinária Caipira. Que pena que não deu para eu estar pessoalmente aí para filmar essa receita, mas vocês fizeram muito bem, viu? Um abraço para a dona Joelma e para o seu Silvano, que nos assiste aí de Pinda. Olha, vocês podem aguardar que eu vou filmar aí, porque a Carol já fez muita propaganda de vocês, vocês não falaram nada nesse vídeo, né? Até o som estava meio baixo, né, Carol? Vou explicar uma coisa para você. Quando você estiver filmando ao ar livre, coloca o celular bem pertinho da pessoa, porque o som espalha. Você estava acostumada a filmar o Bruno lá dentro daquele ambiente, né? Na sua cozinha gourmet aí, né, Bruno? E ali o som ele fica bom porque ele não vai embora. Ele fica ali dentro do espaço. Mas no ar livre a gente tem que ficar mais pertinho, viu, Carol? Mas você filmou muito bem. Você é uma boa entrevistadora. Eu acho que você tem futuro, viu? É assim mesmo, a gente tem que fazer as perguntas para as pessoas falarem, né? Tem que cutucar as pessoas, porque ali quem está cozinhando às vezes não lembra de falar tudo, né? E olha, Bruno, muito obrigado pela conserva. É lógico que eu já ia voltar para Pinda sem essa isca mesmo, que eu estou louco para a gente ir para Cunha ali, para aquelas fazendas, para aqueles povos que a Carol quer me apresentar em Pinda, viu? Mas olha, deixa, hoje eu vou me vacinar
E daqui a pouquinho a gente está bem mais livre para fazer as nossas filmagens aí. Quero muito andar aí pelos interiores de Cunha e de Pinda com vocês, tá bom? Um beijo para todo mundo. Obrigado pelo carinho de vocês, viu, gente? Eu sinto aqui no coração.